Domicílio alienígena. Com novas espécies sendo formadas através da seleção natural ao longo do tempo, outras se tornaram mais raras, e finalmente extintas. As formas que ficam em competição mais próxima com essas submetidas a modificações e melhoras naturalmente sofrerão mais. Charles Darwin, A Origem das Espécies. Salinas, Nevada. S1, câmbio. Manutenção no 3. Entendi. Volte para... Thank you.
que é isso? Relaxe. A polícia de segurança nos colocou aqui. Ou é uma simulação, ou eles moveram algumas coisas em torno da base. Um pouco bagunçado o jeito que nos trataram, mas é o procedimento. Eles são quase seus donos. Já se passaram 3 horas. 2:30. Quanto tempo ficamos aqui? O que é isso? Isso significa que eu sou o capitão do procedimento. Qual é o seu nome? É Hannah. Você está bem, tenente? Eu tô bem. Essa tosse não soa muito bem. Você é asmática? Apenas náusea. Ah, é? Ei, de onde eu te conheço? Gaio Sullivan. Ah, sim. Projetos especiais. Trabalhamos juntos há 1 ano. Eles ainda têm você aqui, hã? Pensei que eles te enviaram para o Nellis ou algo assim. Russell Turner, Serviços Civis. Prazer em vê-la novamente. Então, qual é a sua história, senhorita Hannah? Departamento de Defesa. Sou uma auditora. Departamento de Defesa? Sério? Ah, merda. O que eles te fizeram auditar? Você está nos fechando? Não. Não esse tipo, eu sou... uma auditora de segurança. Eu informo o Congresso sobre segurança nacional, segurança cibernética. São coisas realmente chatas. É, bem, eu estava prestes a dizer. Eu tenho 1 ano antes de me aposentar, então não vai me despedir antes de eu chegar lá agora. É o trabalho de outra pessoa. Agora, se você é risco de segurança... Eu? De jeito nenhum. Não. Eu costumava estar com o 128º Comando Aéreo. Quase consegui um emprego com o Departamento de Defesa, na verdade. Um companheiro meu... Sério? Falando de nossos trabalhos? Histórias de vida? Receio que seja contra o protocolo. Ah, é? E o que você sabe sobre isso? De onde você é? Esse sotaque? Russo? Aí está seu risco de segurança. O que você fez, camarada? Abandonou o navio? O tio Sam te prometeu algo? Ah, bom. Merda. Não posso te culpar. Já estive na Rússia. Isso é incrível. Existe alguma coisa que ainda não fez? Então, qual é a situação, cara? Shhh. Ah, qual é, cara? Sabe de algo que devemos saber? Geradores de reserva. E daí? Quem se importa com isso? Não estamos no lado norte da base. Ah, cara, tá pensando demais.
Estamos no subsolo. Espera um pouco agora. Espera aí. Só estou tentando imaginar onde estamos. Espera um minuto, cara. Dimitri, é meu nome. Tanto faz. Se abre essa porta, expõe o resto de nós e não vou deixar que isso aconteça. Devia estar lá fora, com a minha equipe. Nesse momento, você está com minha equipe. Você vai seguir o protocolo. Volte aí. Ei. Ele tá certo. Não sabemos o que é lá fora. É melhor se apenas nos sentarmos e esperarmos. Tudo bem. Pega as pernas. Relaxa. Olhe pra mim. Olha, tudo bem. Você está bem. Shhh. Ei, seu filho da puta, saia daí. Anda. Isso não vai acontecer, não no meu turno. Preciso de ajuda aqui. Seu puto. Filha da puta, se afasta. Se acalme, porra! Pare! Eu estou bem. Ah!
que houve? Os geradores não estarem funcionando. Significa que não há energia na base. O que você lembra dessa manhã? Eu não me lembro de ninguém me drogando ou me trazendo aqui. Que dia é hoje? Quinta-feira. É segunda-feira. Essa manhã tomei um café da manhã com meu irmão mais novo. Ele está morto há 5 anos. Essa manhã não aconteceu da maneira que nos lembramos. Você está me dispensando? Tenente, eu não estou dispensando você. Confie em mim, eu não faria isso. Eu estava sozinha. Mas ninguém saiu da sala. Aqui. Dá uma olhada. Olha. Existe algum Sr. Sullivan que eu devia estar me preocupando? Você pode apenas olhar? Está bem. Para o que eu devo estar olhando? Aqui, parece que está aqui. Em algum lugar. Você espere, vê? Espere. Acho que você está certa. O quê? Você tem algo aí. O que é? O que tem aí? Bem aqui, o chupão. Relaxe, não há nada aí. Esqueça. Vamos lá não, agora. Não, tá tudo bem. Vamos lá, tenente. Esquece. Ei, que diabos você tá fazendo? O que parece que estou fazendo? Tem 2 mulheres aqui dentro, cara. Ah, desculpe, senhor chefe. Você se importa se eu mijar? Ou eu devo segurar por mais 4 horas? Seu bastardo. Ok, todo mundo, fiquem quietos. Espere. Todos calem a boca. Nós apenas esperamos. Lá se vão os geradores. Relaxem. Eles estão voltando. Está bem. Muito bem. Sai de cima de mim, porra! Vá! Hannah, não! Você não Hannah. Sabe o que é lá fora! Nós não sabemos nada! Filho da puta! Pense sobre isso! Vão, essa é a sua chance! Um erro. Olá! Alguém aí embaixo? Olá! Polícia, abra! Polícia! Identifique-se agora! Sargento Moore, Pierce, abra a porta! Isso é sério, abra a porta! Isso não é uma porra de um exercício! Abra a porta!
Vamos lá, abra! Abra a porta, caramba! Abra a porta! Polícia, abra a porta! Pega a arma, pega a arma! Por que estava correndo? Ei, ele te fez uma pergunta. Você estava fugindo de alguém, cara. Há uma patrulha, cerca de 15 minutos lá fora. Qual é o seu SC, Sargento Moore? Nível 5, sob CCL. E o rádio? Aqui. Está aí. Eles estão desmaiados. Base de comando, Tenente Gale Sullivan. Base de comando, estão na escuta? Eles Câmbio. Não sabem onde estamos. Eles vão chegar até nós. Pode ao menos nos dizer a classificação? Reno. Classificação de quê? Significa que a base foi evacuada. Mas por quê? Por que fomos enviados pra cá? Isso não importa, estamos seguros aqui. Não estamos. Tenente. Ei! Eu estou bem. Eu disse que estou bem. Tá tudo bem. Eles virão nos buscar, só temos que ficar quietos. Ninguém está vindo. Estamos no secundário sul. Existem túneis. Cerca de mais de 5 andares no subsolo de onde estamos. Eles vão até o porão 1. Essa é a única saída. Tenho certeza de que isso é como eles nos colocaram dentro. Acho que é uma boa ideia sair. Quero dizer, se ele estiver dizendo a verdade, não sabemos o que é lá fora. Não vão enviar uma unidade para cá. É uma viagem só de ida. Há quanto tempo ela está assim? Não tenho a menor ideia. A distância de acessar as escavações? O elevador. Qual é a distância? Ouça, você está nessa merda como nós. Acho que isso importa. Tribunal Marcial, é a última coisa que precisa se preocupar, isso é certo. Você não quer ir por esses túneis. Se forem lá, não voltarão. Você veio por esse caminho. Sinceramente, eu não tenho ideia. Tudo que eu sei é que acordei e aqui estou. Ajude a encontrar outro caminho. Encontre você mesma. Boa sorte. Tá escondendo algo. Ah, eu estou? Me diga. Então por que fomos trazidos aqui? Eu não tenho que responder a você. Tem que responder a mim. Vai nos levar pra fora. Bem, com todo o respeito, Tenente, acho que vou ficar aqui mesmo. Ou não. Você não deveria ter deixado sua equipe, Sargento.
A base está em isolamento. E quantas escadas? Não, essas apenas nos levam aos escritórios do segundo nível. Esse é o único caminho até aqueles túneis. Preciso acessar esse painel. Quanto tempo precisa? Não sei. Vou ficar bem. Faça o que tem que fazer. Eu não vou deixar você, tenente. Eu só vou me deitar. Não, eu vou ficar com você. Eles precisam mais de você que eu. Eu ficarei bem. Ficaremos bem aqui. Vamos lá. Olá. Eu não tive que seguir regulamentos em anos. Há quanto tempo isso está acontecendo? Algumas horas. Onde você disse que trabalhou antes disso? Eu não disse. Projetos especiais. E há quanto tempo você foi colocado aqui?
18 meses. Não há nada que você possa fazer por eles agora. Temos que alertá-los. Devemos voltar para a sala de contenção. Saia do meu caminho. Para fora e para a esquerda. Vamos, abre a porta. Abra a porta. O que você está fazendo? Abra a porta! Merda. Ei, pessoal, acho que nós precisamos estar de volta. Porta! Abra a porra da porta! Abra a maldita porta!
Onde está Gale? Onde ela tá? Eu tentei. Ela entrou em pânico. Porra, você tinha um trabalho só, cara. Mas do que diabos você está falando? O que eu deveria fazer? Você deveria ficar junto. Eu não consegui controlá-la. Eu não vou perguntar novamente. Veja, o que você quer que eu diga? Ela enlouqueceu, ela... Eu não consegui mantê-la na sala sem feri-la. Você deveria ter feito algo. Ela está doente. Você não entendeu? Ela é uma causa perdida. Que porra você disse? Mas que medo. Ei, calma. Seu nome é Gale. Sim, e ela sabe exatamente o que ela está enfrentando. Ela sabe mais do que qualquer um de vocês. Não necessariamente. Eu sou um dos 5 grupos. Eu tô aqui desde os anos 50. Precisávamos da tecnologia deles, sabe? O que eles querem? Pra evoluir. Por isso que eles estão se tornando mais rápidos, inteligentes e mais hostis. Jesus, aquela garota está lá embaixo sozinha. Nem pense nisso. Não podemos deixá-la assim, cara. Você dificilmente consegue andar. Fique aqui, eu vou buscá-la. Não, nós precisamos que você faça aquele elevador funcionar. Eu vou encontrá-la. Vamos lá, eu posso fazer isso. Eu vou com você. Não, tudo vai ficar bem. Por quê? Estamos perdendo tempo. Está com a trava de segurança. É melhor esperar em Deus que eu a encontre. Vá logo de uma vez. Tenente! Tenente, é o Russell! Você pode me ouvir? Tenente, você está aí?
Tenente. Tenente, você está bem? Tenente, vamos lá, temos que sair daqui. Tenente, você está bem? Vamos, temos que ir andando. Corre. Não, espere. Você os conduzirá de volta aqui. Saia. Ele está certo. Eu sei cuidar de mim mesma. Se você for, logo você estará morta. Saia do caminho. Saia de cima dela. Tá sangrando. Pescoço. Não é nada. Eu só preciso de um minuto. Dimitri! Por que você faria isso? Por que faria isso? Dimitri, por que faria isso? Por que o quê? Eu não tive escolha. Havia um lago perto da minha casa quando eu era jovem. Congelado durante o inverno. Fui para aquele lago 100 vezes com meu irmão nesse dia. Nós queríamos cruzá-lo. Eu estava tão assustado. Nós fomos. Eu me lembro do som do gelo rachando.
E ele caiu. Ele escorregou para baixo do gelo e... E eu não consegui. Eu... De repente, do nada, ele quebrou o gelo. Puxamos ele para fora. Mas seus pulmões estavam cheios de água. Porque eu não fiz nada. Meu irmão ficou doente o resto de sua vida. Ele nunca foi o mesmo depois disso. E eu também não fui. Meu irmão não morreu naquele dia, mas eu morri. Todos temos esse pesar. Sabe onde eu tava essa manhã? Eu tava levando minha filha Emily para o pai dela. Tenho sorte de se ver uma vez por mês. Eu trabalho o tempo todo. Por isso eu só penso que um dia valerá a pena. Eu só gostaria de ter mais tempo. Eu não acho que vou ter essa chance. Estou perto. Aquele elevador. Posso contornar o desligamento. Mas preciso que você me dê cobertura.
Dimitri! Socorro! Eu preciso de ajuda. Temos que correr. Pronta? Sim. Vai! Dimitri. Dimitri, vamos. Vamos, levanta. Vamos. Ah!
Mamãe? Onde está indo, mamãe? Mamãe, onde estamos indo? Para casa. Esta manhã não aconteceu da maneira que nos lembramos. Sabe onde eu estava essa manhã? Eu estava levando minha filha Emily para o pai dela. Eu só gostaria de ter mais tempo. Eu não acho que vou ter essa chance.
Com licença, senhora. Você tem uma visita. Sua filha está aqui para vê-la.